Ô Amanda, Oi. olha, a gatinha lá de casa deu cria, rapaz. Tem um casalzinho tão lindo de gato, uma pintada na cara e outra pintada no rabo. Tu quer algum? Ah, eu quero a pintada na cara. Tu quer o quê, amiga? A pintada na cara, amiga. Tu vai dar o que a ela, amor? A pintada na cara, ela não quer? Dá pra doação? Nada disso, não vai dar Ô, nada. amiga, calma. Tu quer a pintada na cara? Eu fico com a pintada no rabo. Com as duas? Tu vai dar pintada. a pintada na cara, eu fico com a pintada no rabo. Você não quer nada, tu vai... Carolina foi pro samba.